Quais são os focos da ausculta cardíaca? Provavelmente você tem essa dúvida e já até é formado e está meio esquecido aí dos focos e precisa apurar o seu exame físico para ser um médico mais resolutivo. Eu decapitei meu estetoscópio aqui para a gente poder aprender os focos da ausculta cardíaca. Então vai lá. O primeiro deles, você tem que pegar o manúbrio do externo aí do seu paciente, pode até fazer em você, tá certo? E o manúbrio do externo, ele tem um ângulo que a gente chama de ângulo de Louis, que é uma protuberância. Você vai do lado dessa protuberância e para external você vai encontrar o primeiro foco, que vai ser o foco aórtico. Qual que é o espaço intercostal? É o segundo espaço intercostal, tudo bem? É o segundo espaço intercostal. Okay? As costelas, a gente está no segundo espaço intercostal. Do outro lado, espelhado, você vai ter basicamente o foco pulmonar. Tudo bem? Do lado esquerdo. Se você descer mais um espaço intercostal, aqui você vai ter o aórtico acessório, tudo bem? Então, aórtico pulmonar, no terceiro espaço intercostal à esquerda, aórtico acessório, e logo aqui abaixo, no segundo, terceiro, quarto, você vai ter o tricúspide. Tudo bem? O foco tricúspide. Entre o quarto e o quinto espaço intercostal, se você pegar a linha hemiclavicular, você vai encontrar o foco mitral. Tudo bem? Então esses focos eles são essenciais para você poder saber de onde é que está vindo, por exemplo, um sopro, se é um sopro aórtico, se é um sopro relacionado a uma válvula mitral. Ah, é um sopro sistólico. Tá. Mas será que é um sopro sistólico de uma estenose aórtica ou é um sopro sistólico de uma insuficiência mitral? De acordo com o foco, se você auscultou ele mais no foco aórtico, ele vai ser provavelmente uma estenose aórtica. Se você auscultou ele mais no foco mitral, ele vai ser de uma insuficiência mitral. Se ele irradia para a axila, ele vai ser de uma insuficiência mitral. Se ele irradia para as regiões cervicais, ele vai ser um foco. Você está entendendo? Isso aqui é fundamental.